deixa na primeira, quando ele for você aí, né? Até ele me doeu, um peixe. Foi onde a carne, né? Então, onde a carne é com Deus. Mas eu já tô vendo aqui nessa. Mãe, vem ver, mãe. O tamanho da criança, mãe. Mãe, mãe. Vem ver, mãe. Tá vendo? Gente, tá comendo alguma coisa, né? Gente, tamanho da criança. Tá? Então,